essa cultiva consoada. Mas contigo a consoada e o bacalhau dou-te eu, e passamos uma noitada e comemos os formigos e ainda uma rabanada. Na pastelaria, por aquilo que eu reparei, hei de comer quando há o São Luís dá-nos o bolo rei. Isso é que eu não sei, te respondo já para ti. O bacalhau vou dá-lo tu, e o povo até se ri. O Pai Natal dou-te eu, o pequeninho que tenho aqui. Postura de homem, o Pai Natal que ele tem, a ti que tens postura de homem. Se eu como este Pai Natal, caramba, fico cheia de fome. É isto, é cara de homem, e não digas disparate. É um Pai Natal pequeninho, recheado com chocolate, recheado com chocolate. E eu te digo mesmo já, e depois vai o lambe todo e segues até de manhã. Dá-me uma volta a colar, vai dar a volta aqui mesmo. Dá-me uma volta a colar, dá-me uma volta a colar. Não quero esse chocolate, fazia um banajá colar. Eu amei o chocolate. Aqui saudar os júris que vamos ganhar o concurso.